A nossa história começa em um dia de má sorte. O diabo aparece para cobrar uma conta que eu lhe devo. Lembre-se, nunca venda sua alma ou coisa ruim, mesmo em troca daquilo que você mais ama em sua vida. Alien detected in Sector 5. É essa alma penada que eu vou acorrentar no fogo dos infernos. Mas ele vai ter a sua chance. Se for um pouquinho esperto, vai se livrar de mim. É você que vai sentir a minha ira, seu Inácio Garapa. Oh. Produção e distribuição Barriguda Filmes. Nossa, pai, eu não consigo. Esse tempo todinho, arrumando você aqui, eu arrumei emprego pra você, rapaz. E dividi meu barraco com você. Agora eu tô preocupado, rapaz. É porque você mandando dinheiro, rapaz, lá pro norte, pra Mundinha, botando um envelope o dinheiro, sem saber pra onde vai, sem endereço. Como é que fica esse negócio? Olha, Zé, esse dinheiro que eu mando é pra que Mundinha e as crianças tenham uma vida melhor. Como é que você manda dinheiro sem nem você saber onde é que ela mora? Ô Zé, Bom Sucesso é uma cidade pequena, todo mundo se conhece. O homem do correio com certeza conhece Mundinha. E esse dinheirinho que eu mando pra eles é pra que eles tenham uma vida melhor do que a minha. Você é muito idiota. É pobre é que nem não briga. É quando sai da merda, morre. Sem saber de Inácio, Mundinha padece. O seu canto é triste, como as rugas que crescem. Sem paixão, sem ternura, repleta de dor, vai criando seus filhos com o coração cheio. Queridos.
fiel e emoção. Que Deus lhe dê a benção a esta mulher brejeira. Fome. Com esse dinheirinho, com a venda de hoje, vai dar pra comprar umas coisinhas pra vocês comerem, meus filhos. Mãe, eu tô tonta. Deve de ser fome, minha filha, mas logo, logo, mãe vai lhe dar o que comer, viu? O que é isso, minha bichinha? Fala-me, Deus! O que é isso, das dores? Minha bichinha, se acorde, das dores! O que foi que houve, hein? Moço, pelo amor de Deus, me ajude. Minha filha tá passando mal. Abra a porta desse carro, pelo amor de Deus. Minha filha tá desmaiada. Ah, meu Jesus. Entrem assim, pelo amor de Deus, nesse carro. Bastião, bom dia, dona Zefa. Bom dia para todos. Vamos entrar, sentar. Sabe com quem? A gente encontrou na semana passada a mulher de Inácio. É, como é mesmo o nome dela, Filó? É Mundinha Januário. Oh, dona Filó, estava com os dois fios. Fazia pena de ver tudo passando fome. Dona Zefa, ela não tinha de morar em Bom Sucesso? Depois que Inácio botou fogo em minha casa e foi embora? Sim, seu Januário. Mas ela veio-se embora. Parece que a irmã dela não quis ela por lá com o menino. Oh, meu Deus, é de fazer pena. Estão morando no lixão. Vamos ajudar, Januário. É, eu agradeço muito a vocês, Bastião e Dona Zefa, em virem me dar essa notícia, viu? Deve ser o jeito do seu Januário. Mas eu acho que ele não vai querer falar com eu, que eu coloquei fogo na casa dele. Eu não vou nem o procurar.
vai pra onde, moço? Amigo, eu tô indo a Bom Sucesso. Você me dá uma carona? Vamos lá. Eu mesmo, Zulei. Eu voltei e tô procurando Mundinho e os meninos. Você me dá a notícia deles? Olha, Inácio, eles estiveram aqui há um ano atrás. Não tinha como sustentar eles, eles foram procurar outro rumo. Mas será que eles não estão por aqui, não? Duvido, Inácio. Se eles tivessem plantado morada por aqui, Inácio, eu saberia. Ela deve ter arrumado outro. Se aquete, homem. Você já fez a sua feira por demais. Ei, mano, chegou o Matuta aqui agora de viagem, ó. Ele tá sentado aqui no quiosque, ele tá lanchando, o que é que nós faz com ele? Tá eu e meu compasso aqui. E aí? Tá. Ei, velho, vai ter que parar, e agora? Vai roubar. Vou botar a ordem agora mesmo.
diabo, esse franzinho tá acabando com meus compassos. Sai daí, mano, que agora é comigo. Pega a bolsa, meu irmão, pega a bolsa. Trabalhei feito um cão, mas voltei para a Mundinha e os meninos. Você sabe onde eles estão? Sei não, homem. Desde quando tu foste embora, eu não vi mais eles. A coisa piorou, tu não sabe? Todo dinheiro que eu trouxe estava dentro daquela mala e os cabras levaram. Vamos atrás deles, vamos, Azulão. Calma, eu conheço tudinho. Cabra ruim tem dormir com lençol pequeno. Bandido de alta periculosidade. E tu tá com medo, é, Azulão? Vamos à polícia. Oxente, Inácio, tu esqueceu que eu sou a polícia? Antes de encontrar os meliantes, eles não matam. É queima de armário, ué. Ô, Azulão, não é queima de arquivo não, homem? Homem, isso é lá pra Brasília, polícia estrangeira. Aqui é tudo é polícia brasileira. Nós vamos ter que se esconder por uns tempos. Já sei. Vamos lá pra casinha de taipa, do tempo que eu morava com o pé do seu filho Vinho. Então, eu vou ser seu protetor. Mas me diga, aonde tu aprendeu a dar tanta pernada daquele jeito, homem? Homem, é a tal da capoeira. Eu aprendi lá em Brasília. E na pernada, eu não tenho medo de ninguém. Então, senhor, você vai ter que me ensinar a dar umas pernadas daquela, não é? Se não me falha a memória, eu acho que você é a filha do seu Januário. Sou eu sim, doutor Gilberto. Mas eu vim aqui para que possamos conversar sobre um problema que surgiu. O senhor conheceu o senhor Inácio Garapa. O senhor se lembra dele? Esse Inácio Garapa já é famoso, né? Inclusive, eu já estou percebendo que Inácio Garapa já tá, a história dele já está se tornando uma saga. É, ele teve um problema, a família dele está com um problema, porque ele foi embora e deixou a família praticamente abandonada. Pois não. Então o Conselho Tutelar solicitou a apreensão dos filhos de Dona Mundinha, e porque eles estavam vivendo em condições subhumanas. Então, prioritariamente, tem que se procurar mudar as condições de vida dessa família. Quanto a isso, o senhor não se preocupe, ela está bem estabilizada, pronta para criar e educar seus filhos. Realmente, a medida preliminar era essa, então... após essas medidas, a gente já pode entrar com a ação de guarda. Inclusive, estou trabalhando com assistência social no município de Alexandria. Você já está trabalhando como assistente social nesse caso, já está ajudando e assim vai ficar mais fácil, diante da avaliação que vocês vão fazer do Instituto Social, da gente entrar com essa ação de guarda. Obrigada, doutor Gilberto. Ah, tudo bem. Meu pai mandou avisar para o senhor não se preocupar que ele vai puxar com você. Não se preocupe, eu conheço seu pai, diga a ele que eu mandei recomendação e a gente resolve tudo. Não se preocupe. Pode deixar, doutor. Tá bom, tchau. Boa tarde. Tchau.
Escute, dona Mundinha, eu estive com os seus filhos, não se preocupe, eles estão bem. Mas agora a senhora vai ter que se estabilizar para que eu possa brigar pela guarda deles na justiça. Caso contrário, eles vão ser encaminhados para adoção. Eu preciso me estabilizar o quê, minha filha? Você precisa de um lugar só seu, Mundinha. E um trabalho para você receber seus filhos. Você lembra daquela casinha que vocês moravam? Aqui em Inácio tacou fogo? Isso mesmo, dona Mundinha. Eu dei uma reformada nela, botei uns móveis lá. E às vezes, final de semana, a gente vai para lá, porque fica perto da barragem. Quando o oficial de justiça vier, você já está bem estabilizada para você morar com seus filhos. Que Deus abençoe todos vocês. Eu nunca vou esquecer do que vocês estão fazendo por eu. Vamos para a nova casa, Mundinha? É o soldado azulão. É o soldado azulão. Ele é forte, destemido e astucioso. E nasce o grande amigão. Na batalha entre o céu e o inferno, planejou a vitória contra o cão. É o soldado azulão. É o soldado azulão, como ele antes caiu na ribanceira, de cacetete empunhado em sua mão. Eita, bichinho, é quando era novo, me dava um metro de distância. Agora ficou velho, cansou com a cabeça, agora tá mandando as minhas botas. Epa, fica calado. Seu passado também não é muito cheiroso, não. Ô, azulão, eu vou ali na barragem do seu Januário pra ver se eu pego um peixinho pra nós almoçar, tá bom? Esse cabra tá roubando peixe. Tá roubando peixe, seu Januário, cabra? Xiii, caguei. É que eu só queria um peixinho pra almoçar, seu filho. Ora, ora, mas é o seu Inácio Garapa. Apareceu aqui depois de tanto tempo, por quê, cabra? É que eu voltei de Brasília, seu filho Hermínio, e vim procurar Mundinha e meus filhos. A sua Mundinha nunca mais foi vista por aqui. Agora o senhor pega seu Landuá e suma daqui, senão vou avisar seu Januário que você tá roubando os peixes dele. E que cheiro de merda é essa? Parece que cagou, rapaz, tá com medo? Não, senhor. Quando eu voltar por aqui, eu não quero ver mais o senhor por aqui não, viu? Desapareça! Thank you.
Pronto, meninas. Essa é a barragem da cachoeira do meu pai. Ele tá com pouca água, mas é porque o inverno já passou. Mas a gente pode se bronzear e se divertir bastante aqui. A gente já passou um bom tempo aqui. Que tal a gente ir pra casa? Ai, que frio. Ai, que frio. As pés dessa menina quase me matam, meu Deus. Ixi, como é grande, meu Deus. Ai, meu Deusinho do céu. Porque essas coisas só acontecem com eu, meu Deus. É, não tem jeito não. Lá vai eu de novo, meu Deus. Minha desculpa, viu, minha velhinha? Mas é uma necessidade. Minha desculpa, viu? Tá o fogo aceso, Inácio ainda não chegou da pescaria. Eu acho que eu vou tirar um cochilinho. Vixe Maria! Será uma dessas vadinhas que Inácio arrumou? Sigo que nem ligo de papagaio que eu tô, eu vou é me aproveitar. Vixe, mulher armada! Deixe preso! Ah! Sou eu, Azulão, sou eu! Oxente, homem, tu saiu pra pescar, virou foi um peixe fresco? Tu não sabe o que eu passei. Tive que encontrar com o danado do Firmino. Vixe, Mari, logo o Firmino? Aquele come até urubu, homem. Tu tá achando, homem, que eu... Rapaz, tu passou esses tempos todinho no estrangeiro com esse negócio de boiola e travesti. Mas como diz a muda, tu é viado, mas é meu amigo. Tá me estranhando, Azulão? Eu sou é homem. É que eu tava lá na barragem, perdi meu calção e tive que roubar esse vestido de uma véia pra não vir nu pra casa. Então, sim, meu amigo, tira esse vestido, que assim fica melhor de nós conversar. É o soldado Azulão. É o soldado Azulão. Mundinho, uma grande surpresa para você. Meus bichinhos chegaram, minha Nossa Senhora, muito obrigada, meu Deus. Esse sim é o presente do pobre, meu Deus, é os filhos, meu Jesus. Obrigada, meu Deus. Tudo agora está bem, graças a Deus.
Mas será que esse seu plano vai dar certo, guarda Azulão? Vai dar sim. Já faz mais de um mês que os melinhas roubaram sua mala. Mas agora nós vamos ter que investigar. Eu vou para um lado, você vai para o outro. Agora cuidado. Bom dia, senhor. Bom dia. Certo. Bom dia, seu Manel. O senhor ainda me conhece? Bom dia, seu Inácio. Você foi tomar uma cachaçada grande aqui e saiu bolando pelo chão por aí. Sou eu sim mesmo, seu Manel. Será que o senhor não dava pra vender uma morrinha de cana fiado pra mim não hoje? Eu tô achando você acabanhado, você não andou por aí, não arranjou dinheiro não? Tava fazendo o quê? É que assim que eu cheguei, eu fui roubado, seu Mané. Os homens levou todo o meu dinheirinho. E você tá empregado em algum canto? Tô não, senhor, seu Mané. Assim, eu vou vender a você R$1 por dia, você não tem emprego. Então, seu Mané, bota um copo de cana fiado pra mim. A primeira tem que ser a dinheiro, pra poder você abrir o nome na firma. Se você for mais esperto do que eu, você vai ganhar a cachaça de graça. Mas, seu Mané, quanto é que custa uma cocada dessa? Só R$1. Foi, me dê uma. Mas quanto é que custa um copo de pinga? R$1 também. Então, seu Mané, dá pra trocar a cocada pela pinga? Dá, tudo é a mesma coisa. Obrigado aí, seu Mané. Ei, você não vai pagar pinga não? Volta pra pagar pinga. Mas hoje, eu não troquei a cocada pela pinga? Mas você não pagou a cocada não, amor. Mas eu não comi a cocada, como é que eu vou pagar? Ai, infeliz, me deu coisa da rua. Bota pra mim aí, malandro. Investigação! Aquele ali não é o meliante que roubou o Inácio? Ei, Júlio! Eu? Vou agora que eu tenho medo. Namorar com eu? Com você, vai procurar outra. Pra você, eu sou uma princesa. Sonhador perdeu tudo nessa vida, inclusive seu amor. Ô mundinho, só você mesmo pra me fazer far. Thank you.
Sai do meio, Beato Salu! Sabe que nela tem coisas valiosas. E teve que ser muito esperto para conseguir o que vai melhorar a vida da gente. Ela tá aí dentro do armário velho aí. Querido, já chamei os homens que vão dar fim ao armário velho. Eles já estão vindo. Vai que você esquece e a bolsa vai junto dentro do armário. Eu tô saindo do banho, quando eu terminar aqui, eu pego a bolsa. Vocês gostam também pra desfazer do armário velho? Foi, sim. Entre, estamos esperando vocês. Queridos, vamos já chegar. Vocês fazem do armário velho. Essa aí, para achar nós. Ô, armário velho pesado, viu? Essa é madeira velha. Marido, o que é bom tá guardado. Minha filha, o que é bom tá aqui dentro, é só nosso. Vamos ver aqui. Coisa boa, olha. Ai. Jogar esse armário velho aqui mesmo, né? Não presta mesmo. Mais. Não presta mesmo jogar aqui. Não, deixa aí, mesmo. Jogar aí mesmo. Pesado, viu?
Deus, eu não sei se dói mais a minha cabeça ou meus olhos tinham até girico. Mas como foi isso, Guarda Azulão? Tô brigado com 20 homens mesmo? Ai, não foi, briga pra meter medo na polícia estrangeira. Mas não foi só tu que me roubaram, Guarda Azulão? Tu sabe como é, essa gente é que nem a Bia. Mexeu com um, os outros vêm acudir. Ai. Eu resolvi não procurar mais essa maleta. Tu não sabe, Guarda Azulão. Tive uma pista de Mundinho e os meninos. Ele deve estar lá na fazenda do seu Januário. E eu vou atrás deles amanhã. Ai, meu jovem. Ah, meu Deus. Isso é uma vida maldita. Ai, Azulão. Que dor, meu Deus! Azulão, me dando umas coisas. Então recebam. Mas é umas coisas ruins, Azulão. Ah, então não recebam. Ah, meu Deus, isso é uma lasqueira, isso é uma miseração. Agora eu tô lascado. Oh, minha mãe, minha mãe. Oh, minha mãe, minha mãe. Oh, minha mãe, a mulher de meu pai. Você guarda esse café pra esse defunto, é? É isso mesmo. E sua viatura tá presa? Mas não foi eu que matei ele, não. Quem matou ele foi uma cachaça danada. Ele está com bafo de cachaça do diabo. Você tá cometendo uma infração. Você tá conduzindo um bebo. Deixa agora e vamos botar esse melhante no caixão. Ô, magrelo pesado. Não se esqueça que eu sou autoridade. Tô confiscando sua viatura, mas depois lhe entrego. A infelicidade, nunca mais eu bebo na minha vida. Oh, meu Deus, é uma vida boa, perreado. Mais uma vez, tô neste mundo sozinho. Meu amiguinho, nessa hora, deve estar queimando lá no cristo de inferno. Servido de espeto pro Satanás comer. Oh, meu Deus, parece um calango cego passado na margalina. Fake danado. Oh, nem nada não, mas era meu amiguinho. Oh, meu Deus! Oxente, não me lembro de ter comido esse cachorro, não. Oh, meu Deusinho. Meu amiguinho tomou tanta cachaça que não aguentou e morreu. Oxente, eu morri mesmo? Oh, eu tô aqui, Azulão, eu tô vivinho. Olha eu aqui, Azulão. Eu tô vivinho, homem. Ô, oh, morte miserável. Bebeu tanta cachaça e tirou o gosto até com cachorro. Morreu de cirrose cachorral. Olha eu aqui, vivinho, homem. E o pior de tudo é quem morre de cirrose cachorral pensa que tá vivo. E a alma penada fica vagando por aí, feito um cachorro. Será que eu morri mesmo? E não sei? E esse caixão? Falei, minha Santa Filomena. O que foi que aconteceu? Só tem um jeito que morre de cirrose cachorral e a alma vagar em paz é prometer nunca mais beber. Ah, meu Jesusinho, eu prometo. Eu prometo nunca mais tocar nem em bebida. Então, meu amigo, quem promete cumpre, viu? Você prometeu nunca mais beber. Tá se lembrando? Mas, oxente, Azulão, isso tudo é mentira, é? Então, meu amigo, eu tinha que fazer qualquer coisa pra tu criar vergonha nessa cara e parar de beber, ó. Ai, feliz! E eu quase morro de verdade por tanto susto. Peraí, meu amiguinho, me desculpa, essa brincadeira! Me acude, meu amiguinho, meu Deus, me perdoe! Me ajuda aqui, meu Deus! Então você me promete nunca mais fazer isso comigo, Azulão? Eu prometo tudo, meu amigo. Me ajude! Ok.
Eu quase que morria de verdade, meu amigo. Tá, chega. De nada não, meu amiguinho, meu Deus. Mano. Bom dia. A senhora não é Dona Mundinha, esposa de Inácio Garapa? Bom dia, sou eu sim. A senhora não é Dona Catarina, esposa do seu filho Hermínio? É isso mesmo. A senhora está morando aqui nas terras de seu Januário? Tô sim. Seu Januário deu essa casinha para nós morar aqui. Eu moro logo ali na frente. Se a senhora precisar de alguma coisa, pode ir lá, viu? Até mais. E demorou tanto para chegar em casa por quê? Se era só essa roupinha para lavar, para que essa demora toda? É que eu tive que ir até a barragem de seu Januário e fica um pouco longe. Tá bom, pois entra logo, vai! Ah, você sabe o que eu acabei de ver, Felizmino? Dona Mundinha, a esposa de Inácio. Ela tá morando lá na casa de seu Januário. É mesmo? E ela tá sozinha, tá? Só com os dois filhos. Tá bom, pode entrar. Trouxe uns negocinhos pra vocês aqui. Comprar uns confeitinhos pra vocês, ó. Tá certo? Vocês compraram de confeitinho, ó. Não vão brigar não, tá tudo divididinho, viu? Aí vocês ficam por aí que eu vou ali conversar com a mãe de vocês, tá certo? O que o senhor tá fazendo aqui? Tenha calma, Dona Mundinha. Eu vim aqui só oferecer minha ajuda. A senhora tá precisando de alguém para lhe proteger. Eu tô aqui para oferecer minha ajuda à senhora. Proteger como? O que o senhor tá querendo? Já disse, Mundinha. Tenha calma. Eu quero lhe proteger, você sozinha aqui nesse mundão aqui. Só você e esses meninos. Sem seu Inácio. Que, aliás, você não sabe nem se ele tá mais vivo, né? E aqui... Tô querendo dar minha proteção a você. Você tem que tomar cuidado com essas coisas, né? Você sabe que eu quero lhe ajudar. Tô aqui pra lhe proteger, Dona Mundinha. E se você for uma pessoa boa, muito amigável comigo, né? A proteção vai ficar melhor, Dona Mundinha. A senhora sabe o que eu tô dizendo, né? Sai daqui, cara, safado. Você tá pensando o quê? Calma, Mundinha. Não venha, não. Vou enfiar essa faca no meu. Tenha calma, Mundinha. Larga essa faca, Mundinha. Tenha calma. Larga essa faca que eu tô mandando. Larga essa faca, Mundinha! Larga essa faca, Mundinha! Tenha calma! Tenha calma, Mundinha! Com essa faca, Mundinha! Olha, olha! Mundinha, tenha calma! Eu vou embora! Mas você sabe que eu posso voltar, viu?